conhecer melhor o universo. Nessa busca, são os dados, telescópios cada vez mais poderosos, foguetes capazes de ir cada vez mais longe e antenas cada vez mais aperfeiçoadas. Mas, por enquanto, não se conhece, no universo inteirinho, um planeta como este, que haja ar, que haja água e que haja vida. Mas, para que a Terra continue a nos dar tudo daquilo de que precisamos para viver, temos que cuidar dela como cuidamos de nossa própria casa. E melhor ainda, pois a nossa casa podemos nos mudar, da Terra não. E nós sabemos que não estamos tratando a Terra como deveríamos. Os recursos da Terra, o ar, a água, o solo, a flora e a fauna devem ser protegidos para o nosso próprio bem e para o bem das criaturas que ainda vão viver no futuro. Devemos, por isso, estudar cuidadosamente o que vamos fazer para proteger nosso planeta. Os governos devem se juntar com o objetivo de fazer planos que aproveitem melhor os recursos de todos, porque vivemos todos na mesma casa e o que se faz num lugar tem consequência no outro. Assim, nossa herança mais preciosa, a Terra, estará garantida para nós, para nossos filhos e para os filhos dos nossos filhos. E nosso planeta continuará a ser azul e lindo.